Salve rapaziada, Baweb aqui, trazendo pra vocês mais um react. Dessa vez de uma seletiva eliminatória aí, mano, pra ir pro Nacional, tá ligado? Entre Jaya Luke e Kenshin. Não conheço o Kenshin ainda, vou tá vendo aí, tá ligado? Se vocês gostarem desse vídeo, desse react, dessa seletiva, comenta aí, mano, outras seletivas que vocês querem que eu veja, tá ligado? Pelo que eu soube, teve a do Japa também contra o Kenshin, eu acho, ou com outro MC, não sei. Foi nessa mesma seletiva. Se vocês querem ver, fala aí que eu gravo também. Mas vamos estar reagindo a essa aqui, tá ligado? Pulei o primeiro minuto de vídeo, porque eu vi que era intro, pá, não sei o quê. Vamos ver. Deixa eu arrumar aqui. Se tiver diferente o áudio ou a imagem, é porque eu acabei tendo que usar outro celular aí pra gravar, então não sei se vai estar da hora, mas espero que esteja, né? Mas vamos lá, rapaziada. Vamos ver. Quando acabar os rounds, eu dou minha opinião. Então é só que tu vai escolher. Vai morrer, vai matar. Vai matar, vai morrer. Realmente sabe no improvisado. Hoje eu vou matar o favorito, porque eu sou muito malvado. Só que não sabe, eu vou falar. Sabe por que, Jaya? Hoje eu vim aqui pra me expressar, porque minha rima não ignora. Ele é o Jaya, aproveita essa daqui e já ir embora. Só que não precisa pagar esse trocadilho. Mano, gente, na rima eu te humilho, porque esse cara é fake star. Não sabe a pra moralho ter virado trapiscar. Então, cê tá em Maceió. Só que no freestyle é tipo voadora de uma perna só. Essa missão se eu batalhar com tu. Só que nesse freestyle você sabe, pode pá. Só que eu vou fazer nesse freestyle. Por isso que agora a última rima pra matar. Eu vou matar o Jaya, esse cara é hypado. Por isso que a minha rima agora não reclama. Eu te matei, pode dar uma pose pra câmera, que essa batalha vai sair lá nas rimas da semana. Mata esse cara no trap, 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 mata esse cara no trap. Tipo, mano, já ia embora. Mato esse cara que ele é fraco na moral. Uai, Jaya Luke já ia embora. Já ia embora direto com o Nacional. Ei, mano, sabe que você é ruim. Você tá falando de mim, mano. Você tá chapado de pole, pili, pim, pim. Como que você tá sabendo como eu chego no caminho? Meu mano, você é fraco, se acha que vai ganhar. Você tá chapado e tá puxando tudo no teu nariz, viu? Mato na batalha, mano, percebeu como é que eu vou fazer? Você não consegue, mano, sabe, Jaya Luke agora vai desenvolvendo. Mano, eu faço a pose, mano, tá ligado. Jaya Luke agora sabe, mano, como é. Mano, eu faço a pose, é que eu tô pra testar. Faz a pose, olha o flash. Faz a pose, olha o flash. Mato na batalha, não adianta, mano, Jaya Luke não faz. Tô percebendo como é que eu faço. Mano, percebeu que Jaya Luke nunca é ruim. Cê quer fazer trocadilho mesmo com meu nome? Essa vitória vai ser mais deliciosa que queijinho. Mata ele, porra! Segura o melhor, mano, o Jaya tá tendo. Segura o melhor, segura o melhor, segura o melhor, segura o melhor. Vamos assim, ó. Na Bahia a gente faz assim, ó. Isso aqui é Alagoas, a minha favela ama. Eita caralho, eita de grama. Isso aqui é Alagoas, a minha favela ama. Eita caralho, eita de grama. Independente da vitória, mano, eu sou nordeste. Faço freestyle, mano, sabe, cara, então não teste. Porque cê sabe que eu te mato e mando pro Cedec. Cê sabe que eu tenho, mano, eu sou é cabra da peste. Tô matando esse cara, mano. Cê não consegue, sabe, cê não improvisa, mano. Cê percebeu como é que eu chego no caminho. É Emílio, eu sou Visconde, cê não passa do Pedrinho. Cê sabe que nesse freestyle Jaya arrebenta. Ele fala do sítio do pica-mal amarelo. Eu vou servir o punchline, me chame de Dona Penta. Não vai dar pra você, sua mente ela se atrapalha. Meu mano percebeu que eu faço na improvisação. Visconde, lanço música e já bate 1 milhão. Não dá. Cê quer falar de hype, mano, aqui no Free? Meu hype foi batendo nesse tipo de MC.
nacional. Isso é batalha de rima, movimento cultural. Aélio nacional, aélio nacional. Fala agora que eu vou matar esse cara vagabundo. Por isso aqui no caminho, falou de dona Benta pra me ganhar só com água benta. Então por favor, aguarda um pouquinho. Só que você tá falando que nessa parada sua rima não é maluca. Sinto do pica-pau amarelo, você se fudeu. Porque na rima eu acho que você não tá usando a cuca. Hoje eu acabo com a tua carreira. Me deixar ir agora, agora tá vindo. Agora você vai ser mais apelidido. Você veio da Bahia, meu mano, agora aí eu vou com tudo. Pode vir com o seu flame, com o hype, que eu rebato tudo com meu conteúdo. Certo? Aqui não pode passar. Só vai ser terceiro se for unanimidade. Então a gente precisa votar, tá certo? Vamos lá. Quem terminou foi o mano Kenshin. Barulho, mão pra cima pra o Kenshin. Barulho, mão pra cima pra o Geiá. Por favor, quem gritar pra um e levantar a mão pra um, por favor, não grita aí e levanta a mão pra outro, tá certo? Por favor. Terceiro! Peraí. É terceiro mesmo? Faz barulho e bota a mão pra cima do terceiro. Terceiro round que não foi como deveria, começando com 8 versos, certo? Dessa vez rolou, foi 4 versos da outra vez, mas beleza. Ou depois 3 rodadas de 4 versos, demorou? E de agora, quando quiser. Instiga aí essa rapaziada que eu quero ver sangue. Movimento cultural, só assiste a não TV. É batalha marginal. Isso é batalha de rima, movimento cultural. Então só assiste a não TV. É batalha marginal. Tudo bem, mas sua rima não foi rara. Se tudo pica pau amarelo, eu vou matar esse cara. Se tudo pica pau, minha rima é sem brincadeira. Mas se eu 40 graus, cê para dentro da fogueira. Se você sabe improvisado, falou que é cabra da peste, termina acabado. Só que nesse freestyle, meu mano, tô tranquilão, não se esqueça. Até no pio termina sem a peixe. Isso daqui é fogueira na improvisação. Uma veste nos Gonzaga, pega logo, mano, asa branca no chão. Agora eu tô matando. Nesse freestyle, Jay é Luke, não tô intercalando. Agora no freestyle eu acabo com você. Tirei no furacão, Sassi Pererê. É que eu sou Iemanjá, minha rima é sem nada.
magia. Você sabe que agora eu vou falar. Luiz Gonzaga perdeu a batalha, só pensa em namorar. Trinca a rua, te tiro do nacional. Quando cê sabe, né, só pensa em namorar. Mano, é o que ela quer. Realmente é manjar, minha rima é selada. E aí é o trap nacional. Eu sou esse o caveirinha. Esse cara você sabe, é moleque. Você sou caveirinha, velho. Quando tu joga por de clã, percebeu que aqui é o Jay Aluki. Deixa o caveirinha de sandália, mano, você esqueceu seu boot. Porque sua rima é fraca e eu já jogo tinta. Te mato e lá fora eu fico bebo, me chame de Zé Pilintra. Que peso pesado essa batalha. Faz barulho pra batalha, faz barulho pra batalha. Vamos afastar aí o palco, por favor. Dá espaço aí pros retornos pra chegar legal aqui. Terminou, foi Jay Aluki. Barulho e mão pra cima pra Jay Aluki. Barulho e mão pra cima pra Kenshin. Desse ilegal, por favor. Vamos votar direitinho. Quem votar pra um, vota pra outro, certo? Vamos ajudar com a mão pra cima e gritando que ajuda na visualização. Quem votar pra um, não vota pra outro, certo? Barulho e mão pra cima pra o Jay Aluki. Barulho e mão pra cima pro Kenshin. Voto do público, Kenshin, 1-0, vamos aos jurados, certo? Jurados, 3, 2, 1. Kenshin! Tá, vamos lá. Tem muita coisa pra comentar aqui, tá ligado? Mano, primeiro, eu não achei, vou ser bem sincero, tá ligado? É a minha opinião, eu não sou o deus do freestyle, eu não sou o deus da razão, mas eu não achei uma batalha boa, parça. Eu achei uma batalha de nível fraco. Sou bem sincero, mano. Opinião minha, pode falar o que quiser aí, opinião minha. Do Kenshin eu conheci ainda, mas já vi batalha do Jaya muito melhor que essa. Mas vamos lá, mano. Eu achei, falando dos rounds, que o Jaya ganhou de 2-0, mas o terceiro round ele perdeu. Mas tem vários fatores aí, já vou chegar no terceiro. Parça, primeiro round do Kenshin, tá ligado? Pra quem falar que ele foi pro terceiro, sendo que foi 2-0 Jaya, ele mandou muito vício de linguagem, tá ligado? Ele fez um ataque falando sobre famoso, tá ligado? Claro, é uma punchline. Só que são, quando você é jurado, você tem que analisar o todo. Você tem que ver de onde o cara tá tirando essas coisas, porque, tipo, acima de tudo é freestyle, tá ligado? Mas beleza, eu não vou analisar a rima dele em si, porque também seria muito, sei lá, estranho. Mas foi 2-0 de Jaya Luke, no meu ponto de vista, por tudo. No âmbito geral, de todas as características que você define quem foi melhor numa rima. Pra mim foi 2-0 de Jaya. Um bagulho que eu não achei da hora, tá ligado? Foi que uma mina, não sei se foi uma mina, alguém falou na... Não, foi o Grito. Falando, tipo, Alagoas no Nacional. Parça, por mais que você esteja puxando um grito pra animar, que esse seja o seu desejo, você não pode fazer isso numa batalha, tá ligado? É que nem quando, por exemplo, é você tá do Big Mike, tá ligado? Se o Big Mike tá batalhando com alguém, mano, e alguém puxa o grito lá, vamos comer Big Mike, tá ligado? Você tá influenciando, mano. Se o MC tá batalhando, você não pode falar coisas que possam beneficiar ele, tá ligado? E um grito desse, mano, com certeza beneficia ele, mano. Só esse adendo, né?
O terceiro round, falar do terceiro round agora, mano. É, eu achei que deu o Kenshi, só que, claro, não tem como eu prever isso. Pode ser que o resultado fosse diferente por um fator, plateia, tá ligado? Claro, o MC tem que ser sangue frio, mas nitidamente, qualquer coisa que o Kenshi falava, Kenshi, não sei se eu estou falando errado, era, no ponto de vista da plateia, um fatality, tá ligado? Eu sei que a culpa não... Ó, primeira coisa, a culpa não é de nenhum dos MCs, nunca, tá ligado? Entendam isso, nunca a culpa é do MC. Você fala, a culpa é da plateia e dos jurados, então, também não é culpa. É o voto deles, parça, tá ligado? Você também não pode falar que a culpa é deles, o voto é deles. Não, mano, tá ligado? Eu até tenho uma opinião formulada na minha cabeça sobre o que eu acho que possa ser uma culpa ou não, mas é uma opinião minha, não tem nada a ver eu falar ela aqui, tá ligado? Mas, mano, no meu ponto de vista, o Kenshi ganhou o terceiro, mas não foi nada, tipo, avassalador, tá ligado? O Jaya poderia ter rimado melhor, talvez. Eu acho que a plateia abalou um pouco ele, porque tudo que o Kenshin falava dava fatality, tá ligado? Que não era pra ser, no meu ponto de vista. Pra mim, o Kenshin ganhou por bem pouquinho do Jaya. Mas é o que eu falei, pra mim foi 2-0 pro Jaya. Isso que é foda, tá ligado? Mas enfim, essa é a minha análise, tá ligado? Uma pena, mano. É, parece até uma coisa imbecil falar isso, mas pra um ganhar, o outro tem que perder, tá ligado? Infelizmente é assim, mano. É, no meu ponto de vista, quem devia ter passado era o Jaya. Pelo resultado, não por favoritismo, porque eu jamais analiso MC, analiso rima. E é isso, mano. Eu achei que o Jaya deveria ter passado, mas no terceiro passou o Kenshi. É isso, mano. A culpa não é dele, mano. A culpa não é do Jaya, a culpa não é de ninguém. Foi os votos que os jurados e a plateia decidiram. É isso, mano. Boa sorte pro Kenshi aí, mano. Se vocês querem que eu reaja do Japa versus um outro mano que eu não sei quem é, me falaram que teve uma batalha que foi parecida, assim, no esquema, me falem aí que eu reajo. E é isso, mano. É... eu não me recordo agora qual batalha que é, mas eu vou deixar o link na descrição. Se inscreva na batalha dos caras que postou aí, tá ligado? Satisfação Jai, Satisfação Kenshi, Satisfação Lagoas, todos os estados que participaram. Dá um like aí, comenta aí qual batalha vocês querem que eu reaja e tudo mais. É isso, rapaziada. Tamo junto. E é nóis, mano.